Oi, pessoal, o vídeo de hoje é aqui na casa da viúva Alice. Vim trazer uma surpresa para ela. Ela não tem nem ideia que vai ganhar todos os móveis aqui da casa dela. Então eu vou falar para ela, vamos ver qual vai ser a reação. E a casa já está praticamente concluída, minha gente. Então, deixa um joinha nesse vídeo, se inscreva no canal. E dona Iva, está bem? Aqui, você tá boa? Tô bem. O Alice, teve um inscrito que se chama Antônio Nascimento. Ele mandou para você no meu Pix R$50. Então eu vou lhe entregar aqui R$50 que Antônio Nascimento mandou no meu Pix. Muito obrigada, Antônio. E teve um inscrito que ele se chama Luiz Carlos Soares. Ele ofereceu para você toda a cerâmica da sua casa, bem, do alpendre, e já foi comprada a cerâmica, deu um total de R$4.000. Já está com... falta chegar aí. Meu Deus. Eu acredito que ele entrou em contato com você, né? Foi, entrou em contato comigo. Então, o mesmo inscrito que desse presente, que foi a cerâmica, ele quer doar para você, dar de presente todo o PVC para colocar em sua casa. Aí fica a seu critério, porque você disse que acha que o PVC pode ficar muito quente, né? É, porque aqui é muito quente, né? Sim. Aí se colocar os PVC, vai ficar mais quente. A mesma doadora que doou para você todo o telhado, madeira, cimento, todo o material para terminar a sua casa, ela está doando para você também, quer lhe presentear com todos os móveis. Ai, meu Deus! Não é uma bênção, Alice? Aí eu já vou entrar em contato com as lojas. Tá certo? Eita, Alice ficou muito emocionada. E a irmã também. A irmã tá me filmando e chorando, minha gente. Muito obrigada. Que Deus abençoe a senhora. E a você, Ana. Amém. E a você também, Alice. Oh, meu Deus. Essa casa aqui foi construída com muito sacrifício, né? Desde o início. Teve uma dificuldade que foi os pais, né, dos filhos de Alice, que junto com a Alice iniciaram essa construção. E o esposo de Alice, que faleceu, ele terminou as disciplinas e parou. Então ficou sem ter condições de terminar. Aí essa doadora abençoada, entrou em contato comigo, oferecendo todo o material para concluir. E agora ela já disse no mesmo dia, Ana, você sabe, né, que eu vou dar os móveis também. Meu Deus. Só Alice, que eu não queria dizer logo, porque eu esperei chegar ao final da obra, tá certo? Meu Deus, obrigada, obrigada, que Deus abençoe. É, meu amor. Então eu fico muito agradecida à doadora. E também a Luiz Carlos, ele que entrou em contato, né, querendo oferecer a cerâmica. Como vocês sabem, no canal a gente coloca o cimento queimado por uma questão assim de economia, que é para ver se a gente consegue atender todas as obras. Então, a gente raramente... Na realidade, nós não colocamos cerâmica nas casas, mas quando um doador entra em contato e quer ofertar a cerâmica, então a gente recebe com muito carinho, agradece e coloca a cerâmica, e a Alice vai ficar muito satisfeita, já está. E além disso, o Luiz Carlos também quer doar o PVC. Aí eu falei com a Alice, ela acha que vai ficar quente. Aí eu falei com ele, ele disse que existe umas mantas protetoras que evitam a quentura. Então eu falei com o rapaz que vai colocar o PVC, ele vai ver como é o procedimento e faz o orçamento e passa para ele, pra gente ver, tá bom? Tá bom, tudo certo.
muito obrigada. Que Deus abençoe cada um que está me ajudando, que me ajudou, e principalmente a você, Ana. Que Deus abençoe a todos. Fique com Deus. E Deus sabe de tudo. Muito obrigada por tudo. Eu vou mostrar a vocês aqui que Naldo já terminou tudo. Terminou reboco, o piso grosso, que agora vai ser com cerâmica, né, que ela ganhou. E também o material restante, que foi pedido uma lista de material, está chegando agora à tarde, que é o restante do material para o banheiro e outras coisas, pia, lavatório de roupas. A instalação, tudo foi a doadora que fez esse grande gesto de generosidade para a vida Valência. Deixa eu mostrar para vocês como está a casa. Aí aqui está no piso grosso, mas finalizado já a obra, né? Já tudo bem rebocadinho. Aqui os quartos também estão todos finalizados. Aí assim que chegar a cerâmica que ela ganhou, aí vai colocar aqui, tá certo? Aqui tem outro quarto, o banheiro. E o alpendre. Oh, gente, a Alice tá chorando, né? É por conta dos móveis, é. Ficou emocionada. Tava esperando. Fala, Neita, quando a casa terminar, e o dinheiro que eu arrecadei com o tava esperando ganhar. Então, pessoal, essa casa tem uma história muito bonita, né? Porque o início dessa casa foi com o pai dos filhos de Alice, onde ele recebia doações de pessoas da família dele, da família de Alice, dos amigos. Eles recebiam doações de um saco de cimento, então foi assim, muita luta. E eles nem acreditavam que iam concluir esse ano essa obra, e já está desse jeito, né? Cheia de bênçãos. Que Deus abençoe a cada um que está ajudando a viúva Alice. E eu acredito que todas as pessoas que contribuíram com um saco de cimento desde o início da obra, que foi essa casa, desde a sapata, quando eu nem conhecia essa obra, todas aquelas pessoas que doaram o pouco que tinha para ver esse sonho realizado, hoje, vendo esta casa como está vibrando e agradecendo a Deus por essa bênção. Então, muitas bênçãos na vida de todos vocês. E a todos vocês que fazem parte de uma lista de pessoas que, através do canal Ana Cristina Alves, entraram em contato fazendo suas contribuições, muito obrigada a todos vocês. Todos vocês fazem parte da corrente do bem. Esse material que foi retirado, está retirando o restante, foi o restante do material que a doadora enviou. O pedreiro Naldo, em pouco tempo, já está concluindo a casa. Agora vamos ver a reforma da casa da mãe de Alice, que o pedreiro Toninho está fazendo aqui. Boa tarde, meninos. Tudo bom, Toninho? Boa tarde, tudo bom. O alpendre aqui seguindo o L. Aqui cobriu os frente. Aí aqui foi feito o piso, já. Já colocou algumas coisas dentro da casa. O piso já está pronto, que Naldo fez. Eu pedi para Naldo vir ajudar, porque agilizava mais para eles não ficarem muito tempo fora. Aqui foi fechado a porta do banheiro, porque a dona da casa, a dona Iva, quer a porta desse lado. Aqui foi retirado o fogão a lenha. Já não existe mais o fogão a lenha. E a porta da cozinha foi fechada ali e abriu desse lado. Que foi.
Foi assim como eles acharam melhor. Aí aqui tem a sapata do alpendrezinho, onde vai ficar a lavanderia. Aí essa é a obra da casa de Dona Iva, a mãe de Alice. Iria ser só esse, iria ser apenas esse alpendre aqui. Só que eles pediram, né, para que fosse desse lado também, porque é muito quente. Aí a doadora permitiu que fosse feito. Muito obrigada a todos vocês. Fiquem todos com Deus. E o Salmo 33 diz: eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam na sua misericórdia. O Luiz Carlos presenteou Alice com as tintas também para a casa, no valor de R$ 415, e também com a cerâmica, anotando o valor de R$ 4.000. Ele informou que vai pagar também a mão de obra para colocar a cerâmica. Foram 130 metros de cerâmica. Os móveis deu um valor de R$ 9.646, mais uma nota de R$ 1.000, totalizando R$ 10.646 de móveis. A mão de obra para concluir os serviços da casa de Alice, fora a cerâmica, quem está pagando é a doadora, no valor de R$ 6.000, além de todo o material e também dos móveis.